por rosada. En todo va a ser una tonalidad rosada colorada, ¿va? Punzó. Hier dauern, ne? Wolf, kannst du mir auch mal die Vorhangseite einschalten? So, I think it's enough when we do it. Manca non presta. In spagnolo antico. Quattro. Ok. No, no, no. Il movimento della luce. La prima palmazione che hubo. Fueron. Água, que esse laguinho que tem aqui. Isso só pode ser chuva, de onde vem isso? Chuva. Só chuva. Só chuva. Mas tu tem gente morando aqui? Tem roupa? Tem, eu vi volta. E eu vi um troço de carne de solo aí secando. Você não se lembra? Estávamos na varanda com água de moringa. Tomaram café. Fizemos um café que era maravilhoso, não lembra? Foi onde a gente filmou o cara com as crianças que correm. É para ali que ele foi, o boi. Sim, mas era longe daqui, não? É, era longe. Nem me lembro mais onde era. Tem carro, tem. Dá para a gente entrar? Por onde é que a gente vai? Pela aí, pela frente. Para aí, obrigado. Qual é o seu nome? É Zé Batista do Santos. E você estava aqui na época dos fuzis? Eu estava pequenininha. Ah, é? Era. E lembra? Lembro. Éramos nós. Só que jovens também, né?
chacun leur mouvement.